E eu notei um barulho na roda aqui. Aí eu vim ver aqui, ó, dar uma olhada aqui nesse amortecedor, ó. Vocês estão vendo lá, ó. Cada vez que o carro passava em trepidação, dava um barulho aqui porque tava solto, ó. Tá vendo? Então eu coloquei uma chave aqui por dentro, mas que eu vou mostrar já já como é que foi. E agora eu vou rodar ele com a mão aqui, ó. Pra mim ver o que tá acontecendo lá. Então aqui o certo é uma chave de cano, porque a porca fica bem aqui dentro aqui, ó. Você tá vendo que a ponta do amortecedor tá aqui, quer dizer, o amortecedor dessa aqui, e a ponta dele fica aqui dentro, ó. E aqui dentro é ocado, ó. Você tá vendo aí, ó? Tá vendo como é que é aí? Então, aí eu peguei a chave, coloquei na porca lá deitada nesse sentido aqui, ó, enfiei por aqui assim, ó, e coloquei aqui, ó. Tá deitada. Ela ficou desse jeito aqui, ó. Só que lá dentro. Aí eu rodei com a mão. Aí agora eu tô aqui acabando de tirar, né? Ó. Aqui, ó. Tá vendo aí? Nem sei porque tinha duas roelas aqui, mas tinha. Deixa eu puxar aqui. Aí. Tá vendo aqui? Eu levantei o amortecedor com a mão aqui, né? Pra me limpar essa rosca. Então vamos ver isso aqui, ó. Vou tirar essa borracha aqui. Aqui, ó. Você está vendo essa folga aqui, ó? Aqui, ó. Essa cinturinha aí. Então, por mais apertado que tivesse, ia ficar folgado aqui, ó. Tá vendo, ó? Podia apertar até, ó. Que ia ficar batendo aqui, ó. Tá vendo? A peça não pode ter essa folga aqui, ó. Então tem que trocar essas buchinhas aqui do amortecedor. Então a porca que vai aqui, ó, é a número 14, ó. Chave 14, tá vendo aqui? E eu coloco ela aqui dentro assim, ó. Só que lá por dentro desse cano aqui, ó. Aí quando eu coloco ela aqui dentro, eu só rodo o amortecedor com a mão aqui, ó. Tá vendo? Por dentro desse cano aqui, ó. Por dentro aqui. O certo é ter uma chave L14, viu? Só que como isso aqui é muito longo, a chave L não serve aqui. Então tinha que ser uma chave de cano para dar certo. Uma chave de cano tipo essa daqui, ó. Quer ver? Tipo essa, ó. Tá vendo aqui, ó? Para tirar isso aqui bom tem que ser uma chave desse jeito aqui, ó. Porque você enfia ela por baixo aqui, ó. Ó. Enfia ela por baixo aqui que aí dá certo. L14. Que diferença, ó. Vou colocar bem aqui. Ó. Aí, ó. Essa bucha desgastada aqui dava folga. Ó, essa bucha desgastada aqui dava folga. E a nova não vai ter mais folga para os lados, tá vendo? Podia apertar até morrer que continuava com folga. Aí, ó. Agora eu vou trocar. E como vocês devem ter percebido no começo do vídeo, não tinha essa arruela aqui, ó. Aqui tem que ter essa arruela, ó. Tá vendo? Ó, tem que ter essa arruela aqui, ó. Senão não dá, não. Ó, primeiro a arruela e depois essa bucha, ó. Tá vendo? A arruela vai... Ela apoia aqui e depois a bucha. Tava a bucha sem a arruela, ó. Por isso que não adiantava mais apertar, ó. Tá vendo? Aí, ó. Agora aqui tá a arruela e a bucha. Aí agora é só pegar o amortecedor com a mão e descer ele aqui, ó. Ó. Olha lá. Pronto, encostou lá. E agora na parte de baixo, como é que faz? Não vai ter como filmar direito, mas é só pegar por essa bucha aqui com essa arruela, ó. Tá vendo aqui, ó? Por baixo do amortecedor aqui, ó. Que vai ficar aqui dentro aqui, ó. Aqui a diferença da bucha nova para a antiga, ó. A antiga chegou a baixar, ó. Tá vendo que ela tá até larga? É a mesma bucha, ó. Tá vendo? Não é porque é bucha diferente, não, ó. Foi apertando, apertando, até que relaxou tudo aqui. Agora vamos pôr a nova aqui. Tá vendo como é que é lá dentro, ó? Aí. Olha como é que é dentro do eixo aqui, ó. Aí eu não vou ter como filmar, mas eu vou pôr isso aqui virado assim e depois essa daqui. E aí eu tive aquele problema, né, que achava que aqui é curto, ó, tinha que ser mais longo. Vou ter que colocar a outra mesmo. Olha lá, ó, tá vendo?
Eu não encaixei ela ainda não, mas vou encaixar, viu? Só tô mostrando como é que a chave fica lá dentro. Aí eu rodo o amortecedor com a mão e consigo apertar. Mas o certo é uma chave de cano, viu? E aí, eu acabei de apertar ele aqui com a mão. Pronto. Nadinha de folga mais, ó. Nada, nada, nada. A dificuldade que eu tive aqui, né, foi porque eu não tenho a chave que entra aqui. Mas se você tiver a chave certa, não dá trabalho nenhum, viu? Vai no mecânico isso, mas não. Tchau, meu povo. Tá tão justinho que dá gosto. Olha só.